Chega assim, desse aqui. Thank you.
umas gramas de cannabis no porta-luva da frente. Eu vou instigar onde tem salseiro das putas e dos criminosos nos lojas da Zona Leste. O ar de crime, esse povo segue o povo. Busca sempre de medida, ele não tá cantando o que tem mais. Imagina se ele souber que lá em casa tem um Camaro que eu comprei de Spotify. Thank you.
Que cena, hein?